Quando você abre né, e vai ver o árbitro de hoje, e você vê o árbitro que está voltando da geladeira, e aí você vê os lances em né, segurança dele, e você vê que ele a punição dele foi aptar. Palmeiras e Botafogo, o jogo mais importante da rodada. A gente fica assim, ah, CBF tá cagando pro campeonato. Essa é a realidade. CBF não tá nem aí pro campeonato. Ela que se... Botafogo que se ferre. O campeonato vai ser bom. <laughs> a maior virada da história. Enfim, temos que seguir, somos profissionais. Esse daqui já é o meu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10º vídeo do dia de hoje. Deixa eu ver que horas tem. São meia-noite, 11. Minha esposa já foi dormir. A gente está trabalhando, né? Porque amanhã quero acordar com tudo já lançado. Mas o que, que vai acontecer após com o árbitro? Nada, sempre nada. Maior virada que o futebol brasileiro não via tempos. Foi essa